This is my home, and I don't appreciate it. I'm tired of your secrets. Colocou as pendentes? Coloquei. Usa as quatro. Queijo Bezerra, boa noite, meu pai. Voltei. É nóis, mano. Bem-vindo de volta. Bom, parecia ser tipo um mid-rangezão, né? Um Dimir mid-range. Tem que tinha counters também, né? Talvez dure e seja bom. Eu sei que Infernal Grasp responde a Sheldred, mas eu acho que nesse deck ele usa poucos bichos, talvez dê pra depender do Invoke só. Um deck com azul minimamente decente pra fazer as missões? Cara, acho que é Esper. Esper parece bom. Com Rafine e tal. Oi, velho, é Lifeland, mano. Ia dar o segundo Duris, ainda bem que. É um Dimir mais mid, não é tão control. No fim do Duris não foi nada bom, mano. Agora o oponente passa aberto no Ertai. Em casa finalmente estamos comendo ele. Pai, tá comendo um pãozinho com mortadela e queijo. Um lanchinho honesto aqui, mano.
Eu não vou trocar no Ertai, né? Também não sou bobo, né, mano? Semana passada a gente zoava a Lifeline, hoje a gente que usa, então o mundo dá voltas, né, mano? Parece que o jogo virou, não é mesmo? Compro três terrenos seguidos. O cara vai ativar essa porcaria e vai comprar duas bombas insanas, mano. Vai fazer até carta que eu não tenho no deck, mano. Até que horas vai a live? Eu não sei, mano. Hoje a gente começou um pouco mais tarde. Tô em dúvidas também desse bicho preto que sobe de nível. Ele é bom, mas. Tô achando jogos meio rápidos, sabe? Os decks, tanto Mono Black quanto Rakdos, tem muito mana sync, então não é sempre que você consegue fazer esse bicho fazer diferença. Nothing, any strategy is free. Ele preferiu o que dá draw quando sacrifica, eu preferi o que ganha um de vida. Ah não, ele tem os dois, velho. Podia ter exilado a Lili do Grave, né? Fiquei com preguiça de dar uns cliques a mais. Preguiça pode ser dura às vezes, né?
Agora, o fato de eu ter perdido a Land Drop, acho que vai me custar o jogo, né? Porque ele não vai me deixar resolver isso nunca. Se eu tivesse feito as lands, eu conseguia fazer isso na curva e responder a Sheldred. É tipo, os caras tão sorrindo, velho. O cara já não tá mais nem aí pra nada. Quando arruma a taça, a gente fez 2-5-0 seguidos, né? Não tá mal, mano. Esses counterzinhos assim é nojento, mano. Por que que eu tive que zicar mana nesse game? Por quê? Não zicar e o game era outro, velho. Essa remova pra Sheldred é boa, mano. Acho que eventualmente o oponente se tapa também. Será que vai dar pra gente tentar virar uma? Assim, eu acho que a gente não tá bem no jogo, né? A barrinha de vantagem certamente tá do outro lado, mas. Acho que ainda temos tudo bem. Tomar esse Duris agora foi bem chato. Algum cara que vou tomar uma segunda Sheldred. Não tomei. Deve estar com o Ertai engatilhado. É melhor só agrar aqui. Se tiver com o Ertai mesmo, eu vou dar alvo na invasora duas vezes, que aí ele faria o Ertai anulando ali. Thank you.
Vamos lá, Xodred, carrega nós. Carrega nós, Xodred. Eu vou win aqui, mano. Vale a pena tentar roubar esse game aqui. Ele tinha removal pra Sheldred. Tudo bem. Fazer mais um turno que você não faz Deluge. Ah, você tinha duas removal? Aí tá muito bom, hein, mano. Aí é muito bom mesmo, né, mano? Talvez tenha sido greedy demais, esse cara tá no Infernal Grasp. O Infernal Grasp me dava um out contra o. Contra uma possível Sheldred do topo, né? Aquilo também, né? Se eu comprar um Invoker da Espera, eu ganhava, então. Acho que valia a pena. E assim, né? Sheldred, tipo, em tese ainda consigo responder com a Liliana, né? Por que eu tenho que dar o pior draw possível, mano? Essa Liliana foi tipo o pior draw possível, cara. Vou resolver a Liliana, mesmo que não deixe o oponente um de vida. Mas eu acho que pode ser um problema. Ó. Viramos esse game, mano. Nossa chance era baixa, mas nunca era zero, né? A chance era baixa, mas não era zero, mano. Vinelas, boa noite, tudo bom? Tomar o counter na minha fábula e aí vou tomar a fábula na volta, é isso? Se for essa jogada eu vou ficar triste, hein? Fiquei triste. Não vou deixar você rampar não, amigo.
The Grind Matchups. Foi. A punição vem de um jeito ou de outro, né, mano? Nossa, muito punido, mano. Perdi esse game já, né? Não tem como ganhar mais do Kaito, acho. Oponente combo Kaito com Liliana, velho. Apertou uma Prazer. Nossa, lá vem, mano. O cara vai vir com a melhor mão da história do universo agora. É que ele tá com Make Disappear? Que você está sendo too much value aí pra mim, mano. O valor é imenso, eu não tô conseguindo acompanhar. There's no secret I can't uncover. There's no secret I can't uncover. Que tal o Grixis Granância? Não, uma ideia não. O Grixis parece muito bom também. Eu já perdi esse game já, mano. Eu tô super atrás. Ele tem o Make Disappear na mão, então tipo, mesmo que eu compre a melhor draw possível. Tipo, o que seria a melhor situação possível? O oponente não tem nenhum bicho na mão e, ou nenhum planeta alta, nenhum counter. A mão dele tem que ser, sei lá, terrenos e removals. E aí o top deck é com o Invoke Despair. Ah, já esquisitou já, ele tem outro bicho. Kaito ele parece forte junto, é bem forte junto, né? Sinergia é boa mesmo. Tem que aparecer uma quarta cor aqui. A misteriosa quarta cor.
Não me deixou nem dar rampadinho. O cara não me deixou nem rampar, velho. Tem que conseguir fazer isso com todos os mods, velho. Tinha meio que só que... destruído no valor, mano. Mas é, ele deve usar Rafinha, acho. É uma das poucas cartas que eu consigo pensar no Splash, assim. Não sei se é a Brilhante, deve ter Bank Buster sendo Grixis. Lavaca se deitando. Orusa Global Condomínio. Pode ser também, mas acho que não é Global Condomínio. Pode ser só um terreno azul e preto que entra virado e recicla. Ao invés dele usar Lifeland ou. Ao invés dele usar Lifeland ou a que sacrifica pra dar um draw comum lá, pagando 4 manas, ele usa essa daí, que é. Reciclar 3 manas ou entra virada. Quatro talha, não, mano. Se ele splashou alguma coisa, deve ser Rafine. Ele splashou a D-Line, tá ligado? Duas brancas só porque sim, né? Ah, eu não vou descer a Fable, eu vou. É tipo, o payoff da Fable entrar é tão alto, mano. Eu acho que eu tomo esse counter todos os universos, tá ligado? Só pra ter a chance dela. É, mas o counter estava lá. E ele vai ter a Fable dele na 3 também, pra ficar ali perfeitinho. O motivo MTG, boa noite, Sandua. Boa noite, bro. Bem-vindo à live. Bom, mas pelo menos eu não ziquei mana aqui, né? Vai poder, Petit Gâteau. Acho que eu devia ter feito o Azarão ao invés de ter feito a Sheldred. Acho que não, também. Vamos de Sheldred. O azarão aumentava a chance de eu fazer meu drop 5 na curva. On the curve matchups. É, mas pra tomar removal aqui, a Lilica vai vir com. Daquele jeito! Estamos no construído hoje? Sim, eu já joguei os drafts já. Eu acho que. Não algum torneio específico. Mas o Metagame Challenge no fim de semana. Vai ter live também aqui. Não, amanhã tem aqui. Amanhã eu vou trocar o dia com a Carol. Eu vou estar só aqui na. Eu vou fazer só aqui no canal amanhã. Aí nas quinta e na sexta eu vou estar na liga também.
Traz antes sem sanção, dá pra configurar até pra pagamento de bits. Ah, eu usava esses sonzinhos aqui na live bem nas antigas, mano. Eu parei de usar por causa de copyright. Não que a gente tenha tomado copyright nem nada, mas. Mas pela possibilidade de, tá ligado? Dinossauro, Dinossauro, A ganância parece imparável. Pior que as pendentes dão dano, hein, mano. O cara já tá 5. Eu nem ataquei esse game direito, o cara já tá 5, velho. Pisquei aqui, o oponente foi a 5 de vida. Moçada do Jornal, né? Pô, falando em Jornal, chegou a segunda parte da parte 6 de JoJo no Netflix. Vai ser bom os sons da live com a popularização dos efeitos sonoros. Vai dar namoro, né? Ui! Ele gosta. É, cara. Greve dos viewers da live até voltar os sons. G3 Nadral? G3 Nadral. Ahaha, ho ho ho. Eu gosto disso, é muito adulto. Eu gosto disso, é muito adulto. Às vezes quando a barata ela tem uma só, X-Sun. São do céu, o canal foi meu escape pra pirar na pandemia. Pra pirar ou pra não pirar? Tipo, foi meu escape pra pirar na pandemia. Tipo, ah, tô de boa aqui. Magic! Sando bom! Golden Winds! E tipo, Gol Bananas, tá ligado? Com a minha vida agora, que eu já tô 12 de vida, mano. K9 depois do ataque. Não pirar é. Acho que é pra todos, né? Todos os. Tipo, streamers e tal, mano. Isso foi bem importante, assim.
Ah, comprou o terreno ainda. Junge, eu escolho você. Esse vivo vai ser o Magic, Nerdcast Magic me trouxe um motivo que me ensinou a jogar. E olha só, e hoje, agora 5 de setembro, estamos todos aqui, mano. Conversando juntos, interagindo juntos. Ah, eu não tô a fim de tomar 2 de dano, até porque aquele bicho eu não vou gerar valor com ele. Em que eu consigo, né? Eu posso exilar o próprio Junge. Acho que vale a pena. Ah, eu não queria 4, vai. Eu não queria muito fazer esse bloco, mas. Eu acho que eu não perco esse jogo mais no recurso, mano. Eu perder esse jogo vai ser na vida, então. O Daniel Green começou a jogar depois daquele Nerdcast. Parece que tá aqui desde sempre, né? Você não vai ter outro Invoke Despair, né? Você não vai fazer isso comigo, né, amigo? Seu deck tem três cores. Por que que você tá fazendo isso, cara? Se eu tivesse. Uou! A Lifelade aqui! A Lifelade aqui! Fala dela! Fala dela. I'm tired of your secrets. Eu vou dar o truque aqui. O cara vai achar que vai matar com o Underdog. Ah, ganhei o de vida. Passando mal, tava estudando durante até agora, estou preparado e amanhã com certeza tomaria um 0-3. Olha, gamer de esquerda, salve, tudo bom? Eu acho que esse formato está meio difícil, cara. Eu fiz um 7 vitórias no selado e um no draft só, mano. Tudo bem que eu não joguei muitos, né? Devo ter jogado uns 10, juntando os dois. Mas eu vi bastante gente falando que o formato está meio difícil, assim, jogar. Mentira da barata, ela tem uma só. Ahaha, ho, ho, ho. Ele fez Invoke, é. O cara tem quatro cores no deck e tá com Invoke, mano. É meio difícil, arquétipos não são muito claros. Aqueles. Caraca, o cara não pegou o Invoke. Morri. Morri, com certeza morri. Como, tipo, ele tem outro Invoke na mão. O cara usa, tipo, três, quatro cópias de. O cara não atacou a Liliana, o que que tá acontecendo aqui, mano? Ele sabe que eu tô a 4 de vida, né? O que tá acontecendo aqui, brother? Subi essa Liliana primeiro. Antes de dar qualquer informação a mais pro amigo. Em Kamigawa tudo era meio claro.
Se esse ciclo de turno aqui eu sobreviver, acho que consigo levar esse game, mano. Oponente usando de táticas tão inusitadas. Cara, ele não pegou nem o Negate, nem o Invoco Despair. Tipo, eu não consigo imaginar qual a carta que ele pegou, velho. Tipo, deve ser outro Invoco Despair. A situação agora é bem tricky, mano. Será que eu posso tomar 3? Na real, não tem como eu bloquear o underdog, mas vou ter que fazer uma jogada toda torta aqui. Conseguiu sacrificar o Bank Buster sem marcadores. Não sei, ele fez um azarão, mas. Ele vai atacar eu, ele vai atacar a Liliana. O que ele vai fazer? Eu acho que é um Invoke Despair mesmo. Não entendi que você deu o segundo Creel. Eu também não, mano. Não sei nem o que eu tava pensando. Não, mas eu não quero sacrificar a ficha. Porque se eu sacrificasse a ficha, eu ia ficar sem blocker no outro turno. Morri, tanto faz. O cara conseguiu fazer o gancho matando o próprio bicho dele. Eu entendi o que ele fez. Ele jogou pra tentar ganhar no gancho. Bem jogado, amigo. Bem jogado. Eu não sei, eu não tô acertando o número das removals ainda. Se eu, tipo, se eu tivesse uma removal instant, eu não perdi esse game, sabe? É porque assim, ele tendo um invoke, eu ia tomar um monte de dano. Não mudava tanto a vida que eu tivesse. Valor. Agora, o gancho aí mudava, entendeu? Cimitela, obrigado pelo Prime aí, valor demais, mano. Obrigadão aí pela força. Tamo junto, mano. A gente tem um grupo de inscritos no Whats, né? Pra quem é sub do canal, se quiser fazer parte, só enviar o telefone com o código de área. Por sussurro, obrigadão aí pela força. 1x2, o bicho que eu quero matar é aquela Kyrion lá que ganha marcador. Sheldred parece um absurdo contra a agro, cara. Como o No Green mata essa Sheldred? Tipo, não mata, né? Ele vai ter que desvirar, pompar o Oswaldo.
e fazer ele dar dano igual ao poder na Sheldred. Osvaldo é um nome muito bom, é então, Osvaldo, cara. Esse é o segredo, Capitão Moon Green não mata, é então. Me inscrevi por 6 meses, não apareceu. Tenta atualizar a página da F5. Esse aqui que drena, talvez. Se eu do spawn dar o combate trick, então. Ah, não, mas só se tivesse. Tem algumas que dão dano igual ao poder. É diferente de lutar. Então, tipo, deixaria o Oswaldo 5-5 e dá dano igual ao poder, entendeu? Esse negócio de 5 manas que põe 2 tokens é bem brabo, mano. Uma carta difícil de lidar. Então havia uma segunda cor secreta, é isso mesmo? Ora, ora, parece que havia uma segunda cor, né? Era Gru, hein? Então apareceu uma segunda cor. Talvez ele tenha um pequeno splash pro vermelho só. Don't overthink things. Flash para Arlene? Acho que não. Nossa, lembra quando eu descartei o terreno e eu fui muito punido, mano? Bons tempos, né, mano? Mas tudo bem, veio tudo pro terreno e tá safe agora. Nossa, a Sheldred é muito absurda contra a Aggro, mano. Basicamente, se ele não remover a Sheldred, ele tá morto na mesa, mano. Eu não preciso fazer nada, só esperar a Sheldred ganhar o jogo.
Shield Red too strong. É, acho que a gente entende agora porque a agro não tá nem perto de jogar no meta, né? No Green Splash para, façam suas apostas, eu chuto Saga do Kikijiki. Eu acho que não, eu acho que é alguma remoção. Alguma removal que dê tipo 4 ou 5 de dano. Ban Liliana, né? Planeswalker, Lobisomem é a Arlene Cord, né? Emoção que dá 5 danos, qual que é? Alana e a Lena. Essa é boa, Alana e a Lena acho que é uma boa opção mesmo. Tem nem gás pra bater no Rakdos. É, fora que o oponente me ligou ainda, né? Se eu tomar outro Raiju vai ser meio chato, mas também não vai ser tão absurdo assim, não. Eu já tenho resposta pra ele na mão. No 5, 12 HP é só muito lento, exatamente. Já morri já, mano. Rending Flame é removal sanduíche. Ah, tá. Ela faz alguma interação se tiver espírito, não é um bagulho assim? Se matar um espírito. Não é uma paradinha assim, mano. Se o primeiro igual é Teferinho, talvez, mano. Pelo menos nesse primeiro momento, né? Tá tendo muito mid-range, tá ruim pros agros jogarem. Tipo, gancho e Sheldred, tipo. São demais pros agros, mano. Invocar Desespero, cara, tá muito boa dessa edição. É, o único detalhe é que ela não é dessa edição, né? Se o alvo for espírito, dá 2 de dano no jogador. Não, acho que o meta não vai migrar over the top, vai migrar entender qual a melhor lista de BR.
Ou se é BR mesmo, né? Pode ser que seja Monoblack, pode ser que seja Orzhov, Mardu, Dimir. Orzhov não é ruim também, mano. Errante é uma carta muito boa. Esse Underdog aqui, velho. Vou guardar as removals pros bichos melhores. Guardar removal pro Raiju. Tempo play. Bom, vamos ver se o oponente tem os 5 de dano ou não. Tô indo muito bem de Grixis. Grixis parece muito bom mesmo. Parece ser a versão com mais recursos assim do Rakdos. Deu Lightning Strike em mim, mano. Resolve alguma coisa, amigo? Não entendi esse Lightning Strike, hein? Não, tá desesperado já, mano. Bateu o desespero já. Gancho de carne é das melhores cartas contra o agro. Sim, mano. Tem Duris, Despair, Liliana, Graveyard, Trespasser. Eu não sei se o oponente entendeu que toda vez que eu dou um draw. Eu ganho 2 de vida. Acho que ele ainda não entendeu isso, mano. Menos para os vegetarianos, né? O gancho de carne. Desesperou já, mano. Já vou começar até a bater já, mano, de tão. Não entendeu o espírito santo do Monohead, só vai na face, né? Ah, tá lá, dando Light Strike, mano, mas a Sheldred tá lá, ganhando vida. Cancho de carne Secret Lair, Genildo Haunt, é. Genildão da massa, Secret Lair, bro. Vai perder a partida e não perderá a filosofia Monohead na face, né? A Sheldred vai subir demais. Ela já tá super cara, não tá, mano? Esse é o tipo de carta que já lança cara porque ela é lendária. Mesmo que ela não jogasse nada competitivo, a galera casual, Commander e tal, ia querer ela já. Se ele junta os dois, Relâmpago matava a Sheldred. Pois é, né?
Lifeland, eu escolho você. Lifeland. Vai. Teferão custa 250 conto, já já tá isso aí, mano. Teferão é melhor que ela, né? Mas... A Fable Turn 3 é muito bom, né, mano? Foi real muito bom fazer essa carta Turn 3. A vida pode ser boa, mano. R$ 180 mais barato. Ah, isso é caro, mano. Uma mítica mais ou menos não é R$ 180. R$ 180 é uma mítica boa, tá ligado? Uma mítica topster. Pegou na 3, deixou o Dredd na 4. Fica assim, cara, R$ 140 uma mítica também é salgado, mano. É uma parada assim que tu consegue ali com uma mão nas costas, né, mano? Vou bater com a Sheldred. Quando a gente tiver errante na volta, não é o fim do mundo. Ainda será de novo com a pena o Ledger Shredder? Apareceu uma cor secreta aqui, velho. Gosto de quando o oponente só desce uma ilha, revela que o deck dele tem três cores e concede, né? Bom demais, né? Informação de graça, né? Informação de graça, bom demais. Não sei se é um Esper Mid ou se é um Esper Control, mas eu acho que eu vou subir, fazer o side mais parecido como se fosse um Control. Pegando o livro, joga no Legacy, joga todos os formatos. A carta é forte também. Carta toma reprint fica mais cara, mas qual que toma reprint fica mais cara? Ah, Liliana do Véu? Talvez por causa da arte. Muita gente gostou dessa arte. E assim, né? É a demanda dos formatos. Eu ia falar isso, ó, o Gibizeiro foi mais rápido. Assim, antes ela não jogava Pioneer, agora ela joga. Tipo, Pioneer aumentou insano a demanda das cartas. As próprias Painlands, mesmo se bobear, eu não acharia absurdo elas ficarem mais caras. E olha que as Painlands, tipo, as de amigas, cara, elas têm quarta edição, quinta edição, Revised de Ice Age, blá blá. Não, Revised acho que não, né? Acho que é quarta, quinta, sexta, sétima, oitava, Ice Age, nona. Tipo, tem muitas edições das Painlands, velho. Muitas mesmo.
Arte, se eu fosse boomer, eu pegaria, né? E não somos todos boomers, mano. Ele vai poder ressuscitar alguma paradinha. It's free aqui, ó. Tinha duas Sulfur Springs desse jeito, pelo Fio Fogo, eu paguei R$ 5 na época. É. Pode não descartar a planície ter o ramp. Isso foi chato, hein? Tirei o Soul Transfer. É a vida, né? É o que tá tendo. Every job is an opportunity to learn more about this city. May your peace last. Uma Adeline com marcador de escudo. Eu acho que esse game eu dancei, mano. Ali. Se bem que assim, né? O Duris não parece ruim contra esse deck dele, mas certamente não posso sair de essas removals. Gancho fez falar, e as removas, né? Sai de mais como se fosse um control. O cara não fez nada, fez mana vai, mana vai, mana vai, tipo, removal. Foi tudo que ele jogou nesse game. Jogar a hora de cozinha no gato, isso não se faz, né? Vai jogar pneu aí, vamos lançar mês que vem essa carta, deixa eu usar. Confia, ziquei, mano. Eu não quis me ligar, porque mesmo se eu não comprasse a mana vermelha, eu tinha duas jogadas boas na curva 3, mas. Fui traído, mano. O espírito já foi derrotado nesse game já, cara. Meu espírito. Essa meu instante está só pilha de cartas fortes sem sinergia, isso é normal, é quando entra a rotação. Em poucas coleções é difícil você ter uma sinergia bem estabelecida com menos cartas.
We all have things we'd rather forget. A gente também tem um trio minha Grixis aqui, hein? Under my watch, neither vampire nor human will go extinct. For the grand matchups, é, então, cartas absurdas que ganham sinergia. Fora que assim, né, uma boa parte das cartas absurdas tem sinergia entre elas, então por que não, né? E aí, Edvando, boa noite, velho pai. Boa noite, bro. Bem-vindo. You won't be outsmarting me. Será que eu vou tomar errante? Se eu tomar errante aqui, eu acho que eu já fui pra casa já. Não tomei. Blood for knowledge, a fair trade. Me deixando agora de volta o inimigo no clock com vários tipos de ameaças, sim, mano. Como é difícil jogar Magic, cara, meu Deus. Comprou 15 cartas, não passou do terceiro terreno, cara. É muito difícil jogar esse jogo, mano. My ways are not for the weak. Nessa energia, apenas Magic normal. Não sei, mano. Magic normal. O que é Magic normal, né? O normal hoje em dia é, talvez. Se você disser que o normal hoje em dia é tudo um monte de carta que entra fazendo efeito, entra em jogo, faz 2x1, etc. Então é, sim. Isso é o normal. Deus do céu, Deck. Dificuldade, cara. You won't be outsmarting me. Pior que eu tô quase lutando a Liliana também, mano. Liliana já tá em 5 já, cara. Prefere Magic Filosofia Fires ou é adepto do Magic do Ricardo? Ah, não, do Ricardinho, né, mano? Pô, sem esses bichos absurdos que entram ganhando o jogo, né? No máximo, uma azul compra 3, ou uma azul e uma incolor joga um turno extra, né? No máximo, né? Deus, compra um terreno, por favor. Eu vou lá, vou comprar a Lifeland, tá ligado? Comprar a Lifeland, eu acho que eu choro agora.
muita ganância aí pro ultimate da Liliana. Acho que comprando essa mana eu já volto mais pro jogo já. Dá pra eu. Eu devia ter atacado o Sorin, né? Sei porque eu não ataquei. Ah, tem umas cartas nada a ver aqui, velho. Bom, pelo menos não posso reclamar da Liliana, né? A Liliana tá trabalhando nesse match, né? The Grand Matchups, bro. Começou a ser uma delícia, né? O formato virou uma selva. Eu gosto de jogar esse Magiczinho assim pós-votação, mano. Um Magic honesto, Magic garoto. Do jeito que o Ricardinho queria, mano. Ah, já sei que o oponente tem três mágicas na mão já. Caraca, o Obnix daqui não tem nem vermelho. Pô, a galera é grid, cara. A galera é muito grid, mano. Galera é a rainha da ganância, cara. Já voltou pro Mono Black? Não, eu só ziquei vermelho mesmo. Ah, então você tinha errante no fim das contas, ora ora. Sério, da onde veio esse Obnixilis, mano? Não vamos sair de ovo vermelho pra fora, o oponente sai de ovo pra dentro, né? É, amigo, acho que você está morto, não? Parece que o quebra-banco justiceiro fará a última visita, cara. Soraria pro Obnixilis. Eu não sei, mano. Sinceramente. O deck dele parecia um Esper, um Mid, mas tinha sagas, mas tinha tipo Adeline e adversário que é agro. E Obnixilis. Isso foi estranho, mano. Isso foi bem estranho.